Muito bom dia, galera que me acompanha. O João Domingão, pescador da Gerais, está mais uma vez aqui no Rio Cabo Verde, nessas águas geladas do Rio Cabo Verde, para a gente fazer aquilo que a gente ama, aquilo que a gente gosta. Fala pescar, mas é andar para o meio do mato, curtir a natureza, respirar esse ar puro, curtir esse silêncio, ó. Os passarinhos. Estamos aqui, vamos fazer uma pescaria de lambari hoje. Rio Cabo Verde tem muito lambari prata, mesmo no inverno com água gelada, a gente encontra eles o ano todo. Nós vamos estar pescando aqui. E mais tarde, a hora que a barriga roncar, nós vamos fritar um peixe aqui hoje. Hoje nós vamos ficar o dia todo aqui, tranquilo, nesse paraíso. Essa coisa linda aqui. Tá eu, Bruninho e Rodrigo. E nós vamos sair aqui, bater uns pontos, pegar uns lambari, vocês vão acompanhar. E depois, pessoal, eu vou mostrar para vocês como fazer um lambari crocante, sequinho, sem fazer aquela anarquia de ficar espirrando óleo para todo lado, sem ficar grudando em panela. Coisa simples, são detalhes simples que eu vou mostrar aqui hoje, porque aqui é um bom local para mostrar isso, que eu estou numa condição adversa, estou no meio do mato. Em casa, no rancho, é muito mais fácil, mas vocês vão ver como é que faz um lambari ficar crocante, super sequinho. Vão com a gente que hoje tem. Pessoal, está pescando comigo hoje o Rodrigo. Sempre que tem um tempinho ele gosta de pescar também. E o Bruninho, que vocês já conhecem, essa figura aqui. Quem que deu o tom do cardápio de hoje, Bruninho? Foi o seu ou não foi? Foi, oi. Tá com lombriga de comer um lambrezinho frito? Ah, lambrezinho da beira do rio é bom, hein? Sou parceiro, eu também tô. Um arrozinho. É isso aí, galera. Vamos estar pescando com esses dois hoje. E vamos que vamos. Vamos sair batendo em cima e embaixo. Vocês vão ver as ações aí. Hoje nós vamos estar usando praticamente uma isca só, que é a minhoca. E vamos pegar uns pratos aí, mais por conta do Bruninho. Eu vou arrumar um fogão aqui improvisado aqui pra gente. E eles já vão soltar a isca na água. Olha aqui se tem cabimento, olha aqui que lugar, ó. Uns limão caipira, limão cravo, lisinho. Coisa mais linda do mundo, gente. Vamos lá. Bruninho, enquanto eu arrumo o local aqui, preparo as coisas, você com o Rodrigo pode ir lá tentando ver se... É garante frito, hein? Garante frito lá, valeu? Valeu. Então vamos que vamos. Pé na tábua. Vamos com Deus. Ai, ai. Fazer uma coisa que eu amo de paixão desde criança. Melhor laranja do mundo é o limão. Olha aqui. Ah, mas vai ser bom pra lá. Servido, hein, galera?
Eu cuido muito. Ó. Ó o Bruno. Ó o Bruninho. Ei, moleque, hein? Garante o frito aí, isso. Aí, ó. Ó que bonito, ó. Só pratão caprichado, né, Bruninho? Gelado. Gelado. Põe no balde aí, vamos que vamos. O bruto aí, tem marino brutão. Ó, vamos guardar ele. Nem morre, foi seca. Ó, ó que bonito. Ô, prego no bicho. Mais um pratão sacudido. Olha o tamanho das crianças. Ô, bicho bonito. Olha o Bruninho quebrando o queijo dos lambarizão, ó. Ih, molequinho, ó. Que tamanho de lambari que ele pega. Ô, bitela, Bruninho. Molequinho é bicho grilo mesmo. Ele já caça os pontos dele, pescar. Já desgarra do tio, já vai se virar pra lá. Já pegou um chulapo no mandizão, escapuliu. Molequinho não tem problema não, hein? Lambarizote! Ó, coisa linda!
Ô, prego no bicho. Ô, cavalão. Sobe telo. Caiu lá embaixo. Vou ter que descer pra buscar, ó. Que tamanho de lambari? Olha aqui, bezerrão. Só bicho bruto. Bruninho, esse é arisco, Bruninho. Esse é arisco, Bruninho. Deitou ou não deitou? Deitou, hein? É sério isso, Bruninho? Molequinho! É sério isso, Bruninho? Ó! O tamanho do tranco, Bruninho! É sério isso, Bruninho? Agora você beliscar, tá no prego. Você beliscar agora, tá no prego, né? Ah, molequinho! Vamos lá, Bruninho, vamos para a saideira. Ô, Bruno, velho, a saideira da pescaria, ó. Ó. Epa! Aí. Pegou muito, Bruninho? Pegou. Dá um frito? Ah, já dá. Então vamos embora pro frito, então. Pessoal, vamos juntar as coisas e vamos embora pro frito. Porque nós já pegamos peixe suficiente para isso. Vamos embora. Pessoal, olha aqui que belo frito de lambari, ó. Agora nós vamos limpar eles e vamos pro óleo. Olha o foguinho de chão pronto. Não tá comendo peixe, Bruninho? Ah, matar. Tarde já, tá doido. Já já vai pro óleo, bichinho. Fazer aqui é fritão, capuchado. Acompanha aí, galera. Isso mesmo. Oi. Pessoal, estão terminando a operação de arrumar o peixe aqui. Lavar o peixe numa água limpa. Nós lavamos com a água do rio até agora. E um dos segredos pro peixe ficar gostoso é isso aqui, ó. Lavar aí com limãozinho caipira. Isso aqui é uma beleza, pá. Ele tira essa. Ele tira esse muco que o peixe tem. Ele deixa o peixe saboroso. Ó. Deixa ele de um tempinho aqui no limão. Um peixinho assim, ó, bem limpinho. O tempero é simples, é só sal praticamente. Pessoal, e aqui é tudo na mão mesmo, na massa bruta. Não tem burocracia, não. Vamos temperar esse peixe só com sal, quer ver? Tem mais ou menos aqui uns 600 gramas de peixe. Não pode exagerar no sal. Peixe não pode ficar sem sal nem muito salgado.
Agora fica descansando aqui um pouquinho, enquanto a gente vai esquentar a banha lá. Pessoal, isso aqui nós vamos fritar esse peixe aqui na banha do porco, ó. Pra ele ficar mais gostoso, ó. Agora, enquanto essa banha esquenta, eu vou fazer um outro segredinho, simples demais, para não ficar grudando na panela, não ficar aquele peixe encharcado. Isso aqui, pessoal, é uma mistura de meio a meio, farinha de trigo, fubá, sem exagerar. Isso aqui só para não grudar lá na hora que você põe na gordura. Quer ver? Ficou mais chique, né? Vamos ver se não vai. Pessoal, vocês vão ver como é que o peixe fica sequinho. Aí, ó, não gruda na... Essa panela não tem, não é teflon, não tem nada especial nela, e o peixe não gruda. Ele frita de boa sequinho. Peixinho. Olha, pessoal, um peixinho frito fica de uma maneira crocante, feito na banha de porco. Vocês querem ver, ó? Ó. Fica sequinho, crocante, uma delícia. Agora vamos deixar a galera comer, que eles estão babando. E aí, Bruninho? E aí, galera? Como é que tá o peixinho? Tá bom, hein? Crocante? Peixinho nota 10, hein? Ah, fica bom demais, né? Fica. Olha que limão mais. Limão lisinho.
Pessoal, esse aqui é um filhotinho de um grande perigo no, quando a gente está andando no mato, em pescaria. Ó, isso aqui é uma espécie de taturana. Ela andando na mão da gente assim não causa dano, porque ela queima com uns pelos que ela tem nas costas, que parece uma agulha. Quando ela tá andando assim na pele da gente, ela não queima. O contato tem que ser no pelo das costas dela. Aí, ó. Vai pro teu ambiente, é isso? Aí. Fica aí. Isso é uma taturana. Essa peludinha, quando ela crescer, queima que dá medo. Pessoal, deve ser umas 4 horas da tarde. Fim de mais uma aventura aqui no Rio Cabo Verde. Chegamos aqui no meio da manhã, quase hora do almoço. Ficamos aqui pescando, andando, essas beiras de rio para baixo, para cima. Depois fritamos um peixe, igual vocês viram, encapuchado. Comemos um peixe, pescamos um pouco, agora nós vamos embora. Igual eu sempre digo, pescaria é isso, essa interação com o meio ambiente, essa coisa gostosa. Valeu! Quero deixar aqui um grande abraço e agradecer de coração a oportunidade que vocês me dão de estar sempre com vocês. Eu fico muito honrado com isso. Por isso que a gente está sempre fazendo isso que a gente ama e compartilhando com vocês. Valeu, pessoal! Até a próxima aventura de algum lugar do nosso sul de Minas. Abração, galera! Valeu, rapaziada! Assim que for possível, a gente volta. Grande abraço a todos!